Today we are going to have a great night with a lot of entertainment. We are going to have Daniela Rocha making a favorite flan. Hello, everybody. Dani just not make the favorite flan. She is one of the most adorable person in our community. So everybody really loves her. And of course, we love her pudding. Thank you. It's the favorite, it's the best. And we also going to have an awesome help with English. How can Brazilians sound more like Americans? And Wilson Mello is going to talk to us. Follow Wilson, is going to have me, Patricia, teaching some Zumba Brazilian style, because it's going to have just Zumba music, just Brazilian music today. It's going to be a lot of fun. Bring the energy, because we are going to have the Brazilian twins after that. And the energy needs to be high, because those guys, they have the energy right here on the top. They are awesome. And they are like very famous here in Iowa and all the way in US right now. So we are very lucky to have them tonight here with us. So thank you for joining us today. And let's start with pudim, Brazilian most famous dessert. So how you make pudim, Dani? Pode ser inglês, português, we can mix it because we have a very broad audience here. Okay. First of all, you're gonna make the caramel. Yeah, the sugar. I need to use 2 cups of sugar and 1/2 cup of very hot water. Vamos misturar aqui primeiro, então. And that's how she's making the sugar caramel. Okay, stay here for a long time, so don't let burn. Yeah. You need to melt all the sugar here. Okay. Then you're gonna put 6 eggs on the blender. Okay. Pega pra mim, Paty. Yes. You need to watch the sugar all the time, because you don't want to the sugar burn. Yes, 6 eggs. And 1 can of condensed milk. You can use any one you want, but I prefer the La Lechera. You can buy at Walmart or Target, I think. Hy-Vee also. Yeah, Hy-Vee, right? Mm-hmm. We are very lucky to have Dani here, because every time we eat this pudim, we are like, Dani, how you make this? And we try to do it, but we can't. It cannot come out like hers, because it's very smooth. Okay, 1 can of condensed milk. One more egg. Okay. That's 6. 2 cans of condensed milk. You're gonna blend it first. 2 cans, 6 eggs, and 1 can of creme de leite. Okay, table cream. Table cream, yeah. She used this one from Nestle. Media cream is a table cream. 1 can of this, Dani. And then later I can explain how to make it just 1/2 of the recipe. Okay. Because this one is like, it's big one. That's why it's, you can show her. This is what we are going to make. I don't want to drop this because I want to eat this later. Yes, we can eat this because we're going to do Zumba later. So it's all good. Burning all the calories, right, Dani? Okay. So here you have condensed milk, 6 eggs. E sim. What else? 2 latas de leite condensado, 6 ovos. Agora a gente vai colocar 1 lata de creme de leite. Okay, 1 can of table cream. Yes. You can say in Portuguese and I say in English, okay. So we can make it. Tem bastante gente do Brasil assistindo lá também. Ai, que legal. Brasil!
Quanto açúcar, pessoal? Quanto açúcar? Como que é? Quanto açúcar? Não, não tem açúcar no pudim, só no caramelo. Pois é, mas quanto açúcar que você colocou naquela frigideira? Eu coloquei 2 xícaras de açúcar e vou colocar 1/2 copo de água fervendo. Ok. Assim que eu colocar aqui, eu vou mostrar lá o caramelo, tá? E aqui eu vou colocar a mesma medida do leite. Na verdade, essa receita é uma receita da minha amiga da Flórida. E de tanto que eu gostei e todo mundo gostava, eu acabei pedindo a receita para ela. Então, mais a mesma medida da lata de leite. So the same amount of this can, the measure of the condensed milk you use for the milk, the whole milk, okay? Whole regular milk. You use this as a measurement cup. You just put this amount of milk there. Então vamos repetir. Vamos repetir agora. Nesse primeiro tem 6 ovos. 6 eggs. 2 latas de leite condensado. 2 cans of condensed milk. 1 lata de creme de leite. 1 can of table cream. E a mesma lata do leite condensado de leite normal. Você pode até usar o 2% também. And you use the condensed milk can to measure the regular milk. Yes. Which you use the whole milk is better. That's the recipe. And it's on BCC social media page, okay? If you don't need to write down right now, you can go on our page and it's right there, the recipe. Right, you blend this done. For now, 2 minutes. For 2 minutes. Oh, that's why you never did right. It's for 2 minutes. Okay. No, that's not a secret. I didn't know. It's going to be very loud here. Should I mute myself just for a second? Caramelo tá quase pronto. The caramel is almost done. A gente vai colocar 1/2 copo de água fervendo. Okay, now you are going to add 1/2 cup of boiled water. The water is very hot. Sim, e continuar mexendo. Keep stirring. Do you keep the temperature high? Yeah, the oven is very high. It's on my highest temperature. Dani, it looks so easy when you are doing, but well, let's see tomorrow when I make mine. Dani, I know everywhere you go, people ask you to bring this, right? For dessert. Todo lugar que a Dani vai, as pessoas pedem para ela trazer o pudim da Dani, porque é muito bom. E aí tá um pouquinho, não tá nem fino nem grosso, né, Dani? Isso. Aí a gente vai deixar um pouquinho ali no fogão. Aí, pronto.
Aí tá pronto, Dani? Tá pronto. E a gente vai desligar o fogo e okay. vai deixar ali mais um pouquinho. Esfriando um pouco. Esfriando um pouquinho. Aí você põe isso na forma. Isso. Ok. Muito legal. Esse é o... O açúcar derreteu todo. Geralmente eu faço no fogo médio. Ok. Mas como o seu acho que tá um pouquinho devagar, eu decidi aumentar um pouco. Mas também deu certo, né? É, deu super certo. Olha como tá bonita essa calda. É. Calda caramelizada para o pudim. Você pode até guardar na geladeira. Ah, mesmo? Se não, se não quiser usar tudo, pode guardar na geladeira. E como você faz pode depois? Pode até você deixar... derrete um pouco? Não. Que ela não vai endurecer? Não, não vai ficar. Se você colocar mais água, ela vai ficar mais aguadinha. Ah, tá. Porque não tá, né? A consistência dela... Eu vou pegar aqui uma colher. Eu vou até mostrar aqui a consistência dela, ó. Ó. Não é muito fina. E nem muito grossa. Nem muito grossa. Perfeito, Dani. E agora, Dani? Agora a gente só vai esperar mais um pouquinho, colocar na forma, despejar aquele que a gente bateu no liquidificador e vamos fazer a outra metade do pudim, que é mais uma lata de leite condensado, 3 ovos e a mesma medida do leite. Se tá. Você não quiser fazer 3 receitas para ficar alto igual aquele, você pode fazer 2. Aí já tá pronto já agora. Já tá pronto. Mas eu acho que se você vai fazer... 2, faz 3, né? Dani? Porque aí fica aquele pudim lindo, enorme, é. Que todo mundo olha e fica de boca aberta. Isso, agora a gente vai despejar aqui. Ok. Eu achei que não fosse dar tempo de fazer o caramelo. Nossa, ainda bem que deu, porque esse é uma das partes, eu acho, mais difícil do pudim. É. Agora é acertar o ponto do caramelo, né? Vai pegar uma colher, vai colocar no meio. Ok, vamos voltar para cá. Ele não fica nem muito escuro e nem muito claro. A hora que começa a sair uma fumacinha, você já pode jogar água. Senão, ele queima e se queimar, vai ficar com gosto de queimado e daí não vai ficar bom o pudim. Bom? Olha como fica. Quer filmar? Vamos mostrar aqui o pudim, como que fica na forma. O caramelo. O caramelo. Vendo? E agora só despeja tudo ali, né, Dani? A gente vai deixar só um minutinho, ele dá uma endurecedinha. E hoje já a gente vamos... vai fazer, então, a nossa vai ser 2. E a gente vai fazer o terceiro, mas provavelmente não vai dar para fazer. Você acha que não vai? Falta 5 minutinhos para a gente. Ah, vai? Ok. E o que vocês terão no final? Vocês vão deixar quanto depois tempo? Depois eu vou explicar tudinho do. Ah, então. Depois eu vou. Já vou explicando agora, então. Okay. É, assim que eu despejar essa primeira leva do liquidificador, eu vou bater, então, mais uma lata de leite condensado, uma lata de creme de leite, 3 ovos, viu? Colocar junto. Vou colocar o pudim em banho-maria. Esse é o segredo do pudim também. No forno 300. No Brasil, acho que seria 180, que é no forno mais baixo, em banho-maria por 2 horas. Oh, 2 horas. 2 horas. Isso. E depois que você, que passou 2 horas, você vai deixar ele esfriar dentro do forno mesmo. Você não vai tirar. Pode deixar ele por horas esfriando. Daí você tira ele e coloca na geladeira. Okay, so então, you're going to put in a regular bath. Yeah, I think. Put the water and you put the pudim, the flan, right here on top. Yeah. And you let cook in the oven for 2 hours on the 350. 300 degrees for 2 hours. Did you cover or no? Yes. You also cover the sometimes. Às vezes okay, eu cubro the Brazil style. Sometimes not. Sometimes you do, sometimes you don't. And works both ways, works good. Uh-huh. Okay, so you can cover if you want, but you don't need to. Eu acho que não vai dar tempo, então a próxima, se você quiser fazer meia receita. Ele já dá um pudim grande. Yeah. Você coloca a água na forma. Let's vamos colocar? Yes.
Like you can put like which measurement? Na verdade, é, eu acho. Na verdade, 20 minutos é pouco para. Mas a gente fez bastante coisa, até a o caramelo. Nossa, né? You can make a flan in 20 minutes. Look at that. Aqui. Well, prepare the flan in 20 minutes. See, the water is right here on top. You put halfway. When you add the other pots, the pudding, the flan dish, it's going to come up and all the way up. Yeah. Você só coloca assim. That's awesome. For 2 hours. Geralmente eu faço uma noite anterior. Ok. E deixo esfriando no meu forno. E só depois que ele esfria que... Vamos cortar? So usually she makes the night before. And she just leaves it there on the fridge. Because you at least 8 hours, I think. At least 8 hours in the fridge. Do you want to cut, Dani? Let's keep the... Yes, because we want to show how it looks inside. It's very smooth. And tá vendo que o caramelo, awesome. Ele não fica nem muito... Esse aqui dá, tá, né? Ele não fica nem muito escuro e nem muito claro. Oh, my. This is so good. Caramelo? Yeah, the way you want it. You are the chef. E ele fica muito cremoso. E ele tá totalmente cremoso. E não tem furinhos. Você vê que não tem nenhuma bolinha dentro. There is no little water pocket or air pocket. It's very creamy. It's delicious. It's beautiful and so yummy. Let's try. Vou pegar um pedaço. Se vocês tiverem dúvidas, vocês podem me... My favorite. E-mail ou telefone, alguma coisa. Yeah, if you have any question, you can ask us here in the chat. You can also find Dani on Instagram, Dani Rocha, and you can ask her questions, okay? Mm-hmm. Thank you, Dani! That was so awesome! Thank you so, so much! Espero que todos consigam fazer, né? Yeah, tell us, okay? If you make it, and tell us, post your pudim, your flan, and show us, Dani Rocha, okay? Thank you, sweetie. Pessoal, eles estão pedindo para repetir a receita só mais uma vez. Ok. Ok, receita. Então, são para duas receitas, não é esse, fica um pouquinho menor. São, vamos fazer para três receitas. É, vamos fazer do jeito que está esse aqui. The way it is. Três latas de leite condensado. 3 cans of condensed milk. É. Você compra no Walmart ou Target aqui nos Estados Unidos. Yes. 9 ovos. The condensed milk. 9 eggs. 9 eggs. E uma lata de creme de leite. 1 can of table cream from Nestlé. E a medida da lata do leite condensado, 2 medidas de leite. And this, you use the condensed milk can for measure the regular milk. It's going to be the whole milk. 2 cans of that. Isso. And for the sugar, the caramel. The caramel, 2 xícaras de açúcar. Quando derreter todo o açúcar, você joga 1/2 copo de água fervendo e mistura, mistura, vocês viram, até derreter todo o açúcar. For the caramel, 2 cups of sugar. And after you melt the sugar, you add 1/2 cup of boiled water until you see that right consistency. E o forno, 300 graus. Por 2 horas. Claro que a gente deixa o forno esquentar antes de colocar o pudim, né? Em banho-maria. So, and then you cook in the oven 300 degrees for 2 hours, okay? And you cook in a Marie bath, you know, when you put the water in a pot and you add the pudim, the flan there. Huh? Bain-Marie. The French name for the method of cooking. Peace. Thank you, guys. Thank you, Dani. We love you. Merry Christmas. Okay. And next, we are going to have the author of